just a joke, just a joke. Jesus, my spine so bad. Swimming in the river stinks too much. I'm trying to let go of us, but the truth is what's really a part of us. Fala galera, como que vocês estão? Tudo bem com vocês? Como vocês viram aí no vídeo de hoje, a gente tem aqui um teclado sem fio. Deixa eu pegar o canivetinho aqui. Ele é sem fio RGB, certo? Ele vai funcionar tanto por Bluetooth quanto a conexão. Aqui é a pecinha USB que vem. Veio bem embalado, turma. Mano, parece ser top, hein? De metal aqui. A Bruno vai curtir esse bagulho aqui. E temos o manual em mandarim. E aqui já está o bonitão. Cara, que coisinha linda, velho. Ele funciona por Wi-Fi ou por Bluetooth, se eu não me engano. Mas vamos ver se é isso mesmo. Tá ligado? Apertei para conectar. Vamos achar aqui no tablet agora. Se a gente acha alguma coisa. O cabinho dele de carregamento é micro USB. Vamos pôr o tablet aqui no canto se dá. Ele é RGB, turma. Olha que coisa linda, mano. Olha que coisinha linda, viu? Vamos tentar conectar ele aqui agora. Aqui, Bluetooth keyboard. Aqui a tecla de RGB dele. Escolhe as cores. Nossa, que bacana, turma. Muito bonito. Não foi possível conectar. Vamos tentar de novo. Esse que foi? Vamos ver se foi. YouTube ou no Google. Vamos no YouTube. L1 Look. Enter. Nossa, turn, tá funcionando já. Olha que coisa linda, mano. Olha isso. Conjuntinho com o mouse.
Galera, eu comprei esse teclado aqui e fui taxado, tá ligado? Não é o shift não, só por aqui, ó, já baixo o volume, ó. Turma, que bacana, mano, tô apaixonado. Olha aqui, que conjunto, velho. Bem legal, né? Aqui você troca o RGB. Me segura pra ver se foi alguma coisa. Não faz nada. Segurar não faz nada. Só tem as cores predefinidas. Ou não? Ah, tem aqui, ó. Você controla o brilho também. Bem legal, né? Segura pra ver. Muito top, turma. Bom, galera. Então, esse foi o vídeo. Tecladinho top. Muito bonito. Da hora mesmo. Como eu disse, você controla a cor dele aqui. Ele é por Bluetooth. Comprei para fazer um setup aqui com o tablet, certo? E eu gostei demais, tá muito aprovado. E é o seguinte, eu paguei nele R$58 na promoção da Choice. Só que eu fui taxado. Eu tô sendo taxado em tudo de agosto pra cá, velho. Vou mostrar pra vocês aqui no PC. Fui taxado, se eu não me engano, em R$90. O produto custa R$58. Então, tipo assim, essas taxas tá foda. Entende? Bom, galera, como eu disse pra vocês, eu vou mostrar aqui no PC agora como que tá as minhas importações. Vamos lá, o valor dele R$57,80. Eu fui taxado em R$90. Olha lá, imposto de importação R$47,92, imposto sobre circulação de mercadorias e serviços, sei lá que diabo de imposto que é esse. Total R$90,52. Olha que beleza. Vamos lá, valor do pedido R$57,80. Vamos entrar nele e ver quanto que ele tá hoje, na data desse vídeo. R$58, quase o mesmo preço. Aí você pede ele, você paga R$90 a mais, o dobro do valor do produto. Muito bom, né? Sei que eu vou fazer daqui pra frente não, tô pensando seriamente em largar a mão de importar no AliExpress, porque não tá compensando. Eu importei um relógio, smartwatch, paguei R$48, aquele é a réplica do Apple Watch, sabe? E fui taxado em R$90 também, não tem lógico. Esse governo aí vai... Olha, eu não gosto nem de falar sobre esse governo, senão o vídeo é banido, se eu for falar o que eu penso aqui. Mas enfim, turma, é isso aí. Esse teclado eu gostei muito, mesmo pagando a taxa ainda valeu a pena, porque eu não achei dele aqui no Brasil para comprar, procurei, não achei, e eu gostei muito dele mesmo, e isso valeu a pena. Só que essa taxa aí tá foda, cara, mas fazer o quê? Felizmente o nosso país, né, acho que pode entrar quem for lá, que nunca vai ficar bom, que é a bosta, não, né? Vamos ver o que dá, né? Vamos tocando aí. É isso aí. Não esquece de deixar o like aí, fela. Tamo junto.